Olá, graça e paz. No último dia 2 de janeiro, iniciamos a nossa jornada junto à Segunda Igreja Batista de Campos. E nada melhor do que iniciarmos o nosso relacionamento compartilhando com você a minha paixão ministerial, uma visão que irá nortear nossa mente, permear o nosso coração e dirigir os nossos passos em direção ao cumprimento dos desígnios que o Senhor tem para nós. Eu vivo e sobrevivo para que, juntamente com você, construamos uma igreja sensível às necessidades da sociedade. Eu vivo e sobrevivo para que sejamos uma igreja menos influenciada pelo mundo em que nós estamos cercados. Eu vivo e sobrevivo para fazer parte de uma igreja, juntamente com você, uma igreja mais relevante, uma igreja mais compassiva, uma igreja mais direcionada a alcançar pessoas, em vez de apenas entreter pessoas com as suas múltiplas atividades. Eu vivo e sobrevivo para que um dia eu me torne, juntamente com você, uma igreja menos materialista, porém uma igreja mais redentora, uma igreja mais transformadora. Eu vivo e sobrevivo para que Deus, através da minha vida e da sua vida, dê origem a uma igreja que não apenas seja a igreja no domingo, mas também seja a igreja nos outros 6 dias da semana. Eu vivo e sobrevivo para fazer parte de uma igreja que consiga ser igreja além do estacionamento da igreja. Eu vivo e sobrevivo para que, juntamente com você, sejamos uma igreja que não apenas canta algo acerca de Deus, mas que canta algo para Deus, uma igreja que adora genuinamente e não apenas fica observando o que a mão de Deus está produzindo. Eu vivo e sobrevivo para que, juntamente com você, sejamos uma igreja viva, uma igreja apaixonada por Jesus, uma igreja atuante, uma igreja altamente frutífera, uma igreja onde cada pessoa é chamada e capacitada pelo Espírito Santo a influenciar outras pessoas a seguirem Jesus. Eu vivo e sobrevivo para, juntamente com você, me tornar uma igreja cuja essência não se limita ao prédio, cuja beleza não tem a ver com a estrutura que possui, mas uma igreja que desfruta de relacionamento saudável, relacionamento duradouro, relacionamento que vai nos acompanhar nos nossos melhores e nos nossos piores dias. Eu vivo e sobrevivo para participar de uma comunidade de fé onde o pecado é tratado seriamente, onde a glória é dada somente a Jesus Cristo, onde o ensinamento é bíblico, onde o ensinamento é ortodoxo. Eu vivo, eu sobrevivo para, juntamente com você, me tornar uma igreja onde a adoração é genuína, onde as celebrações são dinâmicas, onde os dons espirituais concedidos pelo Espírito Santo são utilizados a fim de que pessoas sejam edificadas e o nome de Jesus seja glorificado. Eu vivo e sobrevivo para que eu e você nos tornemos uma igreja onde a comunhão é intensa, onde a evangelização é eficiente e é eficaz, onde as celebrações são alegres e festivas. Por fim, eu vivo e sobrevivo. Essa é a minha paixão ministerial. Eu vivo e sobrevivo pela visão de uma igreja influente na sociedade, uma igreja que não se corrompe, uma igreja que não negocia princípios, uma igreja que não comercializa as suas ovelhas, uma igreja que promove uma revolução, uma igreja que transforma cenários, uma igreja que restaura histórias, uma igreja que reconcilia pessoas, uma igreja capaz de conformar o caráter de pessoas simples ao caráter do nosso Mestre Jesus. Essa é a minha paixão ministerial. Segunda Igreja Batista de Campos, uma igreja profunda, uma igreja leve e uma igreja funcional. Deus abençoe.